nome do Senhor. Cantemos. Senhor, irá lavar os meus pés. O que eu faço agora, você não compreende, mas compreenderá mais tarde. Jamais irá lavar os meus pés. Se eu não lavar seus pés, você não terá parte comigo. Senhor, não lave apenas os meus pés, então, mas todo o meu corpo. Aquele que tomou banho só precisa de lavar os pés, porque vocês estão limpos, mas nem todos. Em verdade, vos digo, um de vocês vai me trair. Eis que vos dou um novo mandamento, amai uns aos outros como eu vos tenho amado. Nisto todos conhecerão que vocês são meus discípulos. Desejei ardentemente comer esta Páscoa com vocês, antes de sofrer. Então Jesus tomou o pão, deu graças, abençoou, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: comam, esse é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, Jesus, tomando o seu cálice, deu graças, abençoou e distribuiu com seus discípulos. Bebam, esse é o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós. Faça isso em memória de mim. Senhor, para onde vai? Para onde eu vou? Você não pode me seguir agora. Porém, me seguirá mais tarde. Levantem-se, vamos sair daqui. Depois disso, Jesus foi com seus discípulos para o outro lado. Saiu como de costume e dirigiu-se ao Monte das Oliveiras.
O tema da campanha de 2022 é Fraternidade e Educação. E o lema, fala com sabedoria, ensina com amor. Que os sinais da ressurreição de Cristo nos levem a promover diálogos a partir da realidade educativa do Brasil, à luz da fé cristã, propondo caminhos em favor do humanismo integral e solidário. De onde és tu? Seu povo e os sumos sacerdotes te entregaram em minhas mãos. O que fizestes? O meu reino não é deste mundo. Se meu reino fosse deste mundo, certamente meus seguidores teriam me defendido. Tu és o rei dos judeus? Não me responde nada? Não sabeis que eu tenho autoridade para te soltar ou para te condenar? Tu és o rei dos judeus? Você diz, eu sou rei. Para isso vim ao mundo, para dar testemunho da verdade. A verdade? Mas, o que é a verdade? Quem gosta da verdade, me ouve. Que mal fez esse homem? Não encontro nele crime algum que mereça a morte. Vou castigá-lo, depois soltarei. Eis o homem, embora surrado e ensanguentado, não vejo nele crime algum que mereça a morte. Eu sou inocente do sangue deste justo. A responsabilidade é toda de vocês. Que o sangue dele seja derramado sobre nós e sobre nossos filhos!
Segunda estação. Jesus carrega a cruz. Nós adoramos, Senhor Jesus Cristo, bem dizendo, porque pela vossa Santa Cruz reviste do mundo. Então entregou Jesus para ser crucificado. Então receberam Jesus e carregando ele próprio sua cruz para o lugar chamado Calvário, em hebraico Gólgota. A cruz assumida por Jesus nos encoraja a carregar a cruz da tribulação, das tristezas, dos medos e a consciência dos próprios limites que a pandemia despertou em nós. Faz-nos ressoar o apelo a repensarmos os nossos estilos de vida, as relações, a organização da sociedade e, sobretudo, o sentido da nossa existência. Jesus cai pela primeira vez. Nós adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa Santa Cruz, ele foi ferido por causa de nossas iniquidades, e por causa de nossos crimes. Que nos dá a paz, caiu sobre ele. Os ferimentos fomos curados. A queda de Jesus nos leva a perceber outras quedas, como o surgimento de novas formas de miséria e exclusão. Por um lado, avanços tecnológicos e soluções rápidas, como o desenvolvimento de vacinas. Por outro, não conseguimos, com a mesma eficiência, a garantia de acesso à vacinação rápida em regiões e países pobres. Aumenta o número de vítimas, além do descompasso entre uma resposta técnica e a resposta política. Pela cruz tão oprimido, meu filho, por que fazem isto com ele? Uma espada de dor transpassa a minha alma. Meu coração, neste momento, junta-se às dores de tantas mães que vê os seus filhos presos pelas drogas, pelos crimes, pelas doenças, abandonados nos hospitais e nas ruas, tornando-se vítimas da crueldade dos homens. Simeão os abençoou e disse a Maria, sua mãe: este é destinado a ser causa de queda e de rompimento de muitos em Israel, e a ser sinal de contradição. Assim serão revelados os pensamentos de muitos corações. Quanto a ti, uma espada te traspassará a alma. De qualidade. Contra a Yeah.
Jesus consola as mulheres de Jerusalém. Nós vos adoramos, Senhor Jesus, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz veniste também. Seguiam uma grande multidão do povo, bem como de mulheres, que batiam no peito e choravam por ele. Jesus, porém, voltou-se para elas e disse: Mulheres de Jerusalém, não chorem por mim. Chorai por vós mesmas e por vossos filhos, porque dias virão em que se dirão: Bem-aventuradas as estéreis, os ventres que nunca deram a luz e os seios que nunca amamentaram. O consolo de Jesus às mulheres que choravam continua acontecendo nos momentos de dores e crises de muitas famílias, nas perdas trágicas e inesperadas. É como diz o Salmo 121: Elevo os meus olhos para os montes, de onde virá o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor, o socorro divino é certo, mas precisamos fazer a nossa parte. Devemos tirar lições e aprender com as cruzes. Das mulheres que... Jesus cai pela terceira vez. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz veniste ao mundo. Nisto consiste a graça: sofrei justamente, suportando as aflições, com a consciência da presença de Deus, pois que merecimento há em suportar castigo quando se é culpado? Entretanto, se suportais o sofrimento, quando fazei o bem, isto é grato a Deus. De fato, para isso foste chamado, pois também Cristo sofreu por vós, deixando-vos um exemplo a fim de seguir os seus passos. Carregou nossos pecados em seu próprio corpo, sobre o lenho da cruz, a fim de que, mortos para o pecado, vivamos para a justiça. Por suas feridas foste curado. Na terceira queda de Jesus, trazemos aqui o mal do individualismo, que nos impede de ser mais livres, mais iguais, mais irmãos. O individualismo radical é o vírus mais difícil de vencer. Ilude, faz-nos crer que tudo se reduz a deixar a rédea solta, as próprias ambições, como se dessa forma pudéssemos construir o bem comum. Décima estação. Jesus é despojado de suas vestes. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz veniste ao mundo. Depois de crucificarem Jesus, os soldados pegaram suas vestes e as dividiram em quatro partes, para cada soldado uma parte. Pegaram também a túnica que era feita sem costura, uma peça única, de alto a baixo, e combinaram: Não vamos rasgar a túnica, vamos tirar a sorte para ver de quem será. Assim cumpriu-se a escritura. Repartiram entre si as minhas vestes e tiraram sorte sobre minha túnica. O despojamento sofrido por Jesus, tendo suas vestes brutalmente arrancadas, pode ser representado
pela insegurança e medo de muitos professores que trabalham sem as condições básicas necessárias, sem infraestrutura do local de ensino, salários baixos, falta de reconhecimento dos pais e da comunidade, e até mesmo ameaças sofridas por alunos, principalmente na rede pública de ensino. Jesus é pregado na cruz. Nós vos adoramos, Senhor Jesus, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz remiste ao mundo. Quando chegaram ao lugar chamado Calvário, ali crucificaram Jesus e os malfeitores, um à sua direita e outro à sua esquerda. Jesus dizia: Pai, perdoa-os. Eles não sabem o que fazem. E todos os conhecidos de Jesus, à distância, bem como as mulheres que o seguiam desde a Galileia, estavam observando essas coisas. Da violência doméstica, sobretudo contra mulheres, crianças, adolescentes e idosos. Afinal, educação não se refere apenas à da escola, mas ao contexto educativo familiar. Os pais são os primeiros educadores de seus filhos, e quando a família não cumpre a sua missão primeira, fica exposta aos contravalores externos. Nasces, eles repartem entre si as minhas vestes. Isso
sorteiam entre si a minha túnica. Vós, porém, ó meu Senhor, não fiqueis longe. Ó minha força, vinde logo em meu socorro. Meu Deus. 12ª estação. Jesus morre na cruz. Nós vos adoramos, Senhor Jesus, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz remistes a honra. Pela dor de vossa mãe, Maria.
Jesus, 13ª estação. Jesus é descido da cruz. Nós vos adoramos, Senhor Jesus, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz remiste, então. Depois disso, José de Arimateia, que era discípulo de Jesus, porém as escondidas por medo dos judeus, pediu a Pilatos permissão para retirar o corpo de Jesus. Pilatos o permitiu e José foi e retirou o corpo. A iniciativa solidária de José de Arimateia em retirar o corpo de Jesus da cruz pode simbolizar hoje as contribuições de instituições, movimentos populares, educadores e grupos sociais que valorizam as minorias. Estas lutam pela educação quilombola, popular, indígena, com surdos e deficientes visuais, que sofrem com os desafios, com a formação de professores e a falta de política pública reparadora que atinja todos os territórios de aprendizagem. Bendita seja, Senhora. Jesus é colocado no sepulcro. Nós vos adoramos, Senhor Jesus, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz remiste ao mundo. Eles pegaram o corpo de Jesus e o envolveram com os perfumes em faixas de linho, ao modo de como os judeus costumam sepultar. No lugar onde Jesus fora crucificado, havia um jardim, e no jardim um túmulo novo, no qual ninguém havia ainda sido posto. Como era o dia da preparação dos judeus, e o túmulo estava perto, ali puseram Jesus.
O silêncio do túmulo incomoda e leva à lembrança, à saudade e ao sentimento de perda. Deve ser substituído pelo silêncio e a escuta interiores, que encaminha aquela reflexão serena e a sabedoria partilhada, que não tem nada a ver com o silêncio que oprime e aliena, e que nem sempre estão ausentes no processo educacional. O silêncio e a escuta interiores levam a falar com sabedoria e a ensinar com amor. Jesus ressuscitou. Nós vos adoramos, Senhor Jesus, e vos bendizemos. No primeiro dia da semana, bem de madrugada, as mulheres foram ao túmulo, levando os aromas que tinham preparado. Encontraram a pedra removida do túmulo, mas ao entrarem, não encontraram o corpo do Senhor Jesus. Ficaram perplexas. Mas eis que se apresentaram junto delas dois homens com vestes resplandecentes. Tomadas de medo, voltaram o rosto para o chão. Mas eles disseram-lhes: Por que buscais entre os mortos o vivente? Não está aqui, ressuscitou. Porque me vive.
pessoal da cruz, do mesmo jeito que Jesus vai na frente, a cruz atrás de Jesus, e os outros vão sair em seguida silenciosamente. Depois que o pessoal da Via Sagra sai silenciosamente, o pessoal lá do fundo vão sair, na medida que vão saindo, todos silenciosamente, quando o coral canta, até sair a última pessoa. E eu peço encarecidamente que vocês vão direto para a casa de vocês, roupa, certo? Sem barulho, sem confusão. Já vocês saem da igreja tranquilo, vão todos para casa, sem nada, amanhã é tarde, tá? Sem comentários. Ou Vitória. Vitória, tu reinarás, ó cruz, tu nos salvarás. Vitória, tu reinarás, ó cruz, tu nos Yeah.